Fala galera, aqui é o Jean e hoje eu vou fazer um pequeno review do teclado ACO 5087S com suítes ACO Jelly Pink. Recebi esse teclado de um seguidor no Instagram, inclusive me sigam nas outras redes, estão todas na descrição. Ele também mandou esse Desk Mat e eu já fiz um vídeo sobre ele, dá uma olhada aí no canal. E vamos de review. Já vemos que ele é bem embalado, achei realmente bom. Temos aqui na caixa o teclado, manual de instrução, cabo tipo C, removedor de suítes e o de keycaps, e a ACO também incluiu na caixa alguns keycaps extras. E aqui temos o teclado, que vem bem protegido por sinal. Isso é ótimo, dá para ver o cuidado que a ACO tem com seus produtos, né? É um teclado muito bonito. Gostei muito do preto fosco dele. Ele é no formato TKL e layout ANSI. As keycaps são padrão ASA, em PBT, que é um plástico de ótima qualidade. E são double shot, que significa que são keycaps com duas camadas de plástico. O teclado é hot swap, que é muito bom, significa que você pode trocar os switches dele. Caso dê algum problema, você pode fazer a troca. Falando nos switches, são da própria marca. Suítes Jelly Pink são lineares e fazem esse barulho bem agradável. O RGB é muito bonito, tem a programação no próprio teclado. Infelizmente não tem o suporte do aplicativo, mas em outros modelos da ACO tem essa disponibilidade. Ele também conta com 2 níveis de ajuste de altura. O único ponto negativo que encontrei nele foi o fato de não ser o layout ANBT. Por ser importado, ele veio no layout ANSI e também ele é cabeado. E como eu não tenho o hábito de jogar, sinceramente eu prefiro wireless ou Bluetooth. Se bem que tem muito teclado wireless que quase não dá delay atualmente. E apesar disso, eu vejo que ele é um teclado de ótima qualidade, com um material excelente. Eu gostei muito do RGB dele e dos switches. Acho que um modelo wireless me conquistaria 100%, mas esse teclado aqui está sensacional. E é isso, galera. Deixa seu like, se inscreve no canal, compartilha e até o próximo vídeo. Valeu!